Joga pra dentro que já é. Eu sabia que 90% do meu dinheiro eu gasto com bebida. O resto anda pra onde? O garçom! Falta um! Opa, Chia! Você pega a mesa ali, cara? Vou pegar, pode deixar. Pega a mesa aí. Olha só. Vou entrar numa brincadeira do Lucas. São Lucas! Um pouquinho, cara, olha, é. Eu quero saber quem quer tomar uma cachaçinha do Kinkas. Eu quero